Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, esse vídeo aqui é um vídeo muito sério, é um vídeo que eu relutei muito para fazer sobre um assunto que tá acontecendo aí é, comigo desde abril e eu peço que vocês assistam esse vídeo aqui com bastante atenção até o final para que vocês não caiam na mesma cilada que eu. Antes de a gente começar, eu também peço para que você dê o like no vídeo caso você goste, para que o YouTube possa entregar esse vídeo aqui para mais pessoas. Conheça a RB Store. No tocante a essa questão aí de PC Gamer, é o melhor lugar para acompanhar promoções e conferir preços, tá ok? Acesse esse site que vai te ajudar a fugir da taxinha do amor. Bom, pessoal, vocês sabem que eu invisto dinheiro já há muito tempo, né? Que desde que eu comecei aqui o canal, basicamente lá em 2017, eu sempre falei pra galera, galera, porra, cuida do teu dinheiro, porque ninguém vai cuidar do seu dinheiro melhor do que você. E eu fui acumulando, né, o meu patrimônio, sempre trabalhando com honestidade, sem nunca ter passado ninguém para trás. Sempre falei com as pessoas próximas a mim, "Pô, cara, tenta fazer, tenta juntar um dinheiro, tenta Aplicar o dinheiro e tal, mas 99% das pessoas nunca me ouviram e eu segui ali, né, resiliente durante todos esses anos aí, todos os meses com a afinco, desde 2008, colocando dinheiro ali na, na bolsa, aplicando em empresas que eu conhecia, que eu usava serviços e por aí vai. E assim eu consegui acumular um patrimônio investido, né, que é. Relativamente grande para padrões aqui do Brasil. Faltar, mas você aplicou muito dinheiro, você não sei o que. Não, cara. Não. Eu comecei ali com 500 reais no mês. Tem todos os vídeos aqui no canal, todas as histórias, e vocês podem. Procurar aí que vocês vão encontrar. Bom, e o que aconteceu, cara? A galera tem seguido, principalmente a galera que segue as lives, né? Porque eu não falo disso tanto em vídeos. A galera sabe o que, o quanto essa mudança de governo afetou a minha empresa, né? A gente tinha um negócio lá no AliExpress, a gente pô, mostrava aqui algumas coisas que a gente achava que eram interessantes, com preço interessante. Ainda tem algumas coisas, né? Entra no grupo aí se você quiser, porque a gente vive garinho Promoções lá para vocês, só que desde que o governo botou aquela taxação no AliExpress, o meu negócio caiu, vamos lá, 98%. Então, vamos supor que você, sei lá, que eu, que eu tirava. É, não sei, caiu um absurdo. Vamos, vamos supor que se eu tirasse mil reais por mês no Alex agora eu tiro vinte reais. É mais ou menos assim a proporção da parada. Então, aquilo ali tava mexendo muito com a minha cabeça. Por quê? Porque eu tinha acabado de casar, pretendo ter um filho. Isso aí estava tudo, tudo, porra, mexendo demais comigo, assim. Porque você viver no Brasil é muito complicado, né? E aqui no Rio de Janeiro também é ainda mais complicado. E eu tava naquela, porra, cara o que, que eu vou fazer para poder para poder continuar com a minha empresa aberta, poder continuar pagando as pessoas que trabalham comigo de uma forma Minimamente digna, né? Eu gostaria de poder pagar muito mais. Sempre que eu posso, eu dou mais. Mas eu tava ali meio, meio perdido, pensando em fechar a parada, né? Porque o prejuízo tava, tava entrando já. Até que apareceu uma solução, uma solução mágica. E qual foi essa solução mágica, cara? A XP Investimentos entrou em contato comigo. Eu sou cliente da XP já faz bastante tempo, desde que era rico, se eu não me engano, né? Eu mudei minha corretora para rico e eu nunca tive. Problema com a Rio, depois a XP comprou a Rio. E eu fui migrado pra XP e eu tinha ali uma assessoria premium para clientes premiums que tem investimentos premiums, tá ligado? Só que eu nunca dei muita atenção pra isso, né? Só que a partir do momento que meu, o meu patrimônio foi crescendo, e eu já não tinha mais tempo pra poder cuidar disso tudo, porque eu tinha que ver várias coisas ali durante o dia. Aí você tem que manter o canal funcionando, aí tem a loja, aí tem o casamento, tem um monte de coisa, assim, tem muita coisa, né? E, e outra coisa, não, não é entra mais tanto dinheiro assim, então eu não posso contratar pessoas para poder cuidar dessa parte. Tudo isso estava mexendo demais assim com, com, com a minha cabeça. E quando eu vi ali que eu tinha um, que eu era premium na XP, eu comecei a dar mais brecha para minha gerente de contas. Ela entrou em contato comigo, né? E eu falei assim, porra, cara, eu vou vou começar a fazer algumas coisas aqui com essa gerente para poder me ajudar. E até então ela me auxiliou perfeitamente bem em tudo que eu queria, né? Resolvi as coisas ali rapidinho pra mim todo dia falava com ela de manhã ela resolvia as paradas para mim é ok nunca tive nenhum problema com ela até então até que ela entrou em contato comigo né, e falou assim cara olha só a gente tem uma oportunidade e eu gostaria de trazer um assessor aqui para conversar com você sobre os seus investimentos. E eu pensei assim, porra, os meus investimentos, eles são um crescimento estilo favela, entendeu? Nunca teve planejamento. A única coisa que eu sabia era que eu queria que eu não vou me aposentar nunca aqui no Brasil, né? Eu já sabia disso desde 2008. Eu, eu era CLT na época, né? Eu sempre soube que eu nunca ia me aposentar, que eu não quero depender de governo pra porra nenhuma, que eu não quero depender de ninguém pra porra nenhuma. Mas eu nunca tive ali um planejamento muito. É, ah, o que, que eu vou fazer? Quais as empresas? sei o que. Eu sempre ia comprando comprando, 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 comprando. Algumas caem, algumas sobem. Blá, blá. Só que no, no final das contas, né, o, o que vai te deixar com dinheiro ali é o aporte e o tempo. Então, como eu fui ali bem resiliente, né? Nesse meu plano, eu consegui juntar um, um patrimônio legal, só que tudo desconexo, né? Uma porrada de empresa ali que não tinha mais nada a ver e tal. E eu falei assim, porra, beleza, porque se eu conseguir alguém para cuidar dos meus investimentos, por mais que a, a empresa pegue um valor daquilo ali ok porque aí os dois ganham eu não tenho tempo para fazer isso e a empresa ela ela vai me ajudar e vai ganhar a parte dela nada mais justo né eu procurei alguns outros meios que são famosos aqui não, não vou citar nome né mas gente muito top aí do YouTube para poder cuidar do meu dinheiro e, só que as taxas eram absurdas é não é legal entendeu as pessoas não estão fazendo aquilo ali tudo bem Baltaninha, ninguém vai fazer nada para te ajudar. Eu sei, mas eu me sentia passado para trás. Como tudo que fazem aqui no Brasil com a gente, né? A gente tá sempre sendo passado para trás. Só que eu não passo as pessoas para trás. E naquele momento ali, como eu não sabia mais o que fazer A Twitch diminuiu o que a gente ganhava por 4 No início desse ano, ela dividiu por mais 2 né? Dividiu por 4 naquela época lá E depois dividiu por mais 2 O YouTube, cara, o YouTube não paga a galera usa de bloco Pouquíssimas pessoas viram membro no canal Aqui o um membro é 2,99, a galera não vira membro O que ajuda, né? É o patrocínio da GVG Mal E também eram as vendas ali, né? As vendas da Amazon, que a galera quase não compra mais no link da Amazon. Então eu falei, pô, cara, como é que eu vou fazer para ganhar dinheiro sem enrolar os outros? Porque para enrolar os outros, cara, eu tenho proposta no meu e-mail todos os malditos dias, cara. Todos os dias eu tenho propostas no meu e-mail para poder passar o meu público para trás. É proposta de bet é proposta de cassino, é proposta... isso daí, filho. Tem aos montes para poder enganar os outros. Tem aos montes. Mas nunca tem uma parada que eu quero divulgar. Pô, saiu uma placa da Nvidia. Pô, isso, isso aqui, eu divulgo, cara. Pô, saiu, sei lá, um. Pô, isso aqui eu divulgo. Nunca tem. Isso aí nunca tem. Para mim nunca tem. Né? mais para passar os outros para trás? E eu até entendo as pessoas que fazem isso. Mas é... se hoje eu tô aqui onde eu tô, muito eu devo ao meu público. E caralho, o que eu tenho para passar para eles? É uma forma de enrolar eles para eu ganhar cada vez mais? Porra, não, cara. Eu não sou assim. Então eu tava meio perdido. Né? Pouco depois daquilo, veio o lance das vozes. Né? Eu falei assim: pô, vou botar, começar a botar a voz da galera aqui, dos personagens que eu gosto. Aquilo ali deu um, deu um desafogo. Mas eu já tinha feito a merda. Então a XP entrou em contato comigo, vamos lá. Marcou uma. Pô, vamos marcar uma reunião. Porra, reunião, cara. Tá? Beleza, vamos marcar uma reunião. E eu não podia ali vários dias, né? Porque de manhã eu gravo, à tarde eu faço minhas coisas aqui e tal. Então eu enrolei bastante. Até que eu aceitei a reunião. E a reunião foi com a gerente e esse assessor. E ele me passou o seguinte: cara, eu tenho algumas coisas aqui que a gente estava olhando nos seus investimentos. E a gente vê assim: os caras estavam olhando o meu investimento. Pô, por que, que você está olhando meu investimento, cara? Bom, eu depois eu falei que eles estavam procurando um trouxa para poder passar a perna. Mas vamos lá. E a gente está vendo aqui que os investimentos estão meio é, desconexos, que você pode otimizar isso aqui para você ganhar um pouco mais, seja de dividendos, ou seja, o seu patrimônio crescer através de boas empresas. Eu falei, tá, ok. E a gente tem algumas oportunidades para você para você melhorar isso. E a gente vai te passar aqui algumas coisas por e-mail, a gente bateu um papo lá e tal. E a gente vai passar isso por e-mail para você e você me diz o que, que você acha. E né, falou, pô, porque você vai poder proteger os teus ganhos e tal, de empresas que são muito voláteis. Beleza, tudo que você quer, você quer ganhar e não quer perder. E aí, é, beleza, conversamos lá um tempão. Aí o cara perguntou. E eu, tipo assim, eu fiquei empolgado, que eu falei, pô, alguém vai dar um jeito naquilo ali para mim, porque eu já não sei mais como fazer. Para vocês terem uma ideia, cara, eu nunca paguei um imposto na bolsa. Porque eu não vendo as ações, entendeu? Então eu nunca paguei, vendi coisa com lucro e paguei. Eu, eu não, não sei fazer isso. Não sei, nunca fiz, né? Provavelmente um dia eu vou ter que fazer, mas eu nunca fiz. Então eu queria alguém que me ajudasse nisso, alguém que eu pudesse confiar. E conversamos ali, o cara, pô, o que, é que tu faz da vida? Eu falei, pô, eu tenho um canal de videogame. O cara, pô, eu também gosto de videogame, sei o que é lá. E trocamos ideia. Eu falei, pô, esse cara é meu amigo, filho. Esse cara, Tá aqui, ó. Aí, beleza. Eles mandaram a proposta lá para mim, eu falei: "Pô, isso aqui, de, isso aqui tá estranho, né? Porque esse negócio de proteger as ações, se as ações subissem, mais de 30%, eu não ganhava nada, o dinheiro ia para eles. Uma porra assim. Pelo menos foi isso que eu entendi, né? Do alto da minha ignorância. Pelo menos foi isso que eu entendi. E aí eu falei assim, porra, achei estranho aquilo ali, né? Mas aí tinha né o principal do assunto, que era o que? Investir na queda de juros. Investir na queda de juros. Baltar, o que você entende sobre isso? Cara, olha, eu considero que é muito pouco. Aliás, de tudo que. Baltar da sua área, cara, de TI, que você trabalhou aí 15. O que você acha que você sabe? Eu sempre acho que eu sei muito pouco, cara Muito pouco Porque quanto mais eu estudo sobre as coisas Eu vejo que menos eu sei, né? Então, o cara falou assim é, A gente pode fazer o seguinte A gente pode, como Aliás, esse foi o primeiro papo, né? Existe um consenso do Copom Que é o, a reunião lá do Banco Central Dos caras que controlam a taxa de juros Que a taxa de juros no Brasil Vai começar a cair no Brasil e no mundo e quando você tava aí na internet, você via toda hora um monte de canal, clickbait pra caralho. Ah, a taxa de juros vai cair, taxa de juro, ah, quando eu pagar dinheiro. Eu... eu não assisto essas merdas, né? Mas você vê, porque o YouTube fica te recomendando essa porra o tempo inteiro. Eu falei assim, pô, realmente tem que tá tendo essa parada aí. na época que mudou a transição lá do Temer para Dilma e tal, eu entrei no investimento que eu ganhei muito dinheiro, tive uma rentabilidade muito grande, porque a taxa de juros era é, sei lá de 15%, sei lá, e chegou a cair para 2 no governo do, do Bolsonaro, e quando caiu para 2, falei, pô, essa dar da merda. E por que, que caiu? Eu nem sabia por que, que caiu, né? Eu peguei e tirei um investimento ali e apliquei em outras coisas, era um investimento de era um fundo de renda fixa em em uma alguma coisa assim, né? E eu falei assim, porra, realmente naquele fundo lá eu tinha ganho dinheiro com isso aí. E o cara falou assim, é, pô, a gente vai fazer uma, uma aplicação aqui para você que você pode ganhar até cem mil reais. Eu falei, pô, ganhar até cem mil reais? Aí ele falou assim: melhor, você não precisa tirar as suas ações para você entrar nesse investimento. Eu falei: pô, eu não preciso gastar nada e eu vou entrar nesse investimento, eu vou ganhar 100 mil reais. Aí o cara falou assim: é. Aí eu falei assim: tá, beleza. E quanto eu posso perder? Aí o cara falou assim, 100 mil reais. Aí eu falei assim, ok, cara, mas qual a chance de isso dar errado, de isso dar merda? Aí ele falou assim, cara, olha, é 95% de chance de dar certo, porque já tá tudo organizado ali no Copom e blá blá blá, já existe um consenso mundial que os Estados Unidos vai começar a descer a taxa de juros e o Brasil também, consequentemente, vai descer. Porra, realmente, eu tô. É isso que eu tô ouvindo por alto aí. E eu falei o seguinte, falei, cara, olha, eu vou pensar. Por quê? Porque eu não confio no governo que tá aí. E eu acho que vai acontecer uma merda muito grande. Né? E isso é uma das coisas que me deixam sempre, sempre em alerta né com o que tá rolando em relação ao governo, porque eu vivi o governo Dilma e eu sei como é perder 80% do que você tem. Vamos supor que você juntou a vida inteira, sei lá, você juntou um milhão, quando tu vai ver lá, tu perdeu 80%. É, foi mais ou menos assim que aconteceu na época do governo da Dilma. Só que eu continuei ali, porque eu falei, cara, alguém vai fazer alguma coisa e vai tirar esses merdas aí dessa porra e as coisas vão melhorar. E graças a Deus isso aconteceu. Só que voltou tudo, né? A galera sentiu saudade. E eu eu falei assim, cara, beleza, eu vou ver e falo com você, por quê? Porque eu pensei assim, porra, realmente eu tenho visto na internet tudo que tá acontecendo aí, a galera falando de taxa de juros que vai cair, que não sei o que lá, é hora de ganhar dinheiro, galera, todas aquelas merdas que eu sempre falei pra vocês pra nunca ver, nunca ouvir, nunca prestar atenção em nada dessas porras, porque tudo é clickbait, todo tudo nunca te passar pra trás, né? E os pouquíssimos canais que não fazem isso, eu já citei aqui várias vezes, né? E aí eu pensei assim, porra, caso eu ganhe 100 mil, é que é mais ou menos o que o cara falou que eu poderia ganhar. Um 95% de chance eu poderia manter a minha empresa funcionando, não precisaria mandar ninguém embora, né? Poderia continuar ajudando as pessoas que eu ajudo e, e, ok, né? Eu ganharia um fôlego aí de um ano para poder pensar, colocar minha cabeça no lugar aqui e além de ter meus investimentos lá na mão de pessoas que são confiáveis. Afinal, o meu acesso, a minha assessoria premium, né? Lá na XP. E eu falei com a minha esposa ela falou assim, cara: olha, você precisa dessa porra. Ganhar 100 mil ou perder 100 mil? Eu falei, cara, olha, sinceramente não, não preciso dessa merda. Mas eu, eu ficaria mais tranquilo porque eu poderia deixar a empresa funcionando ali e tal, sem me dar prejuízo. Eu não sei lidar com prejuízo, né? Eu nunca soube lidar com prejuízo. Eu nunca fiquei devendo ninguém na minha vida. Nunca peguei dinheiro emprestado com ninguém. Nada disso. E ela falou assim: olha, cara, eu não entendo nada, faz o que você quiser. Eu falei assim: não, cara, tá tranquilo, porque o cara é meu amigo, porra. O cara joga até game. O cara falou: porra, que eu jogo. Caralho, Call of duty, não sei o que Eu falei, não, tá, tá tranquilo, cara Daí eu falei, beleza, vou ver o que eu faço Aí o cara ficou me mandando mensagem Porra, cara, tem que ver, porque vai ter reunião do Copom Porque vai ter reunião do Copom Porra, vambora, vambora, porque se a gente perder essa oportunidade agora Eu, porra, caralho, pô, estranho, cara Aí... Uma vez eu tava não sei onde, assim, e ouvi um na, na televisão, assim, ah, a, o governo vai descer a taxa do cupom a, o Banco Central. Eu falei assim, caralho, cara, aquele investimento lá daquele cara, pô, tem que fazer aquela porra, cara. Então eu peguei e mandei uma mensagem para ele e falei assim, cara, olha, pode fazer. Aí ele falou assim, beleza, eu vou te mandar um e-mail aqui, você confirma. E quando ele mandou o um e-mail, ele mandou o um e-mail com todas aquelas outras porra, né? Colar do não sei o quê, da Petrobras, de não sei o quê, lá do caralho, vender ação, não sei o quê, trocar por não sei o quê. Eu falei, cara... Calma, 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 calma. Eu só quero essa porra da taxa de juros. que é, 90, é 95%, né? 95%. Você tem certeza, cara? Tem. Cara, qual a chance de... Isso, isso... Eu ainda perguntei e ele falou isso. Eu falei, cara, o que, o que, que poderia acontecer no mundo para isso dar uma merda federal e eu perder esses 100 mil, já que eu tenho 95% de chance de ganhar? Ele falou assim, sei, pô, ele, pô, sei lá, o Lula morrer. Falei, pô, Lula não vai morrer, Lula é imortal. Aliás, esse Lula que tá aí é o clone, né? Então não vai morrer, se morrer, nego bota outro no lugar dele, né? Lula vai viver até 150 anos. Falei, pô, isso não vai acontecer. Beleza, cara, faz isso aí. Aí ele falou assim, pô, e esses outros aqui, você não quer que eu faça, não? Eu falei, não, cara, não vai mexer nas minhas ações da Petrobras, não, que eu já vi essa porra aí. Pô, já tomei um prejuízo do caralho. Ele, pô, mas tu acha que vai subir mais de 30%? Eu falei, cara, não me interessa. Por favor, não mexa nesta merda. Deixa isso aí. E beleza, ele fez a parada. Eu, com algum receio, né, fiz o negócio, assinei e beleza. No dia seguinte, eu fui pra academia com a minha esposa. Falei assim, pô, vou abrir aquele investimento, porque eu não vejo quase os investimentos, não via, né? Falei, pô, vou abrir aquele investimento lá pra ver se caiu direitinho e quando eu abri lá o aplicativo da XP, tava lá o investimento novo, né? Derivativos de balcão, menos 16 mil. Eu falei, pô, a porra é essa, cara? Ah, outra coisa, outra coisa. Ele falou assim, ah, você tem muita margem aqui, então eu vou pegar aqui um milhão, um milhão, um milhão de garantia para fazer essa aplicação, eu falei, pô, um milhão, um milhão cara, ele é um milhão, pô ele tá, mas pra ficar tranquilo, Porra, tem certeza ele é, porque não, isso não vai sair da tua conta não né, só depois tipo assim, se der, se der a merda, isso ele avisou se der a merda, você vai ter que ter esse dinheiro pra pagar, né, os cem mil e caso você ganhe, os cem mil vai entrar na tua conta quando a gente encerrar a operação, e eu pretendo encerrar essa operação, no máximo até outubro, outubro, hoje é dia primeiro de outubro Falei, beleza. E quando eu peguei, lá tá menos 16 mil no primeiro dia. Primeiro dia. Eu falei assim, porra, caralho, menos 16 mil? Cara? que porra é essa, maluco? Aí eu falei com ele, eu falei, cara, porra, a parada tá menos 16 mil, cara? Que, que, que volatilidade doida é essa, cara? Aí eu falou assim, não, cara, isso aí é tranquilo, porque depois vai, depois volta, depois vai reverter. Aí eu, porra, ok, né? Então eu não vou nem olhar essa porra. Eu já fiquei meio cabreiro, né? Quando eu fui olhar de novo, tava menos 30 mil. Aí eu, porra, que porra é essa, cara? Aí eu peguei conversei com ele e conversei com a gerente, falei, cara, isso aí tá, tá muito estranho, né? Porque ele, não, cara, mas essa operação é só pra outubro e não sei o que, eu falei, porra, beleza, né, cara, mas caralho, tá variando muito, né, cara? Ele, não, cara, isso aí é tranquilo, isso aí volta. Eu falei, ok. E aí eu viajei lá pro Chile, né? E quando eu tava no Chile, eu tive a brilhante ideia de abrir o negócio da XP e ver. E eu tava, tipo assim, em questão de duas semanas, eu tava devendo 64 mil. Eu falei, porra, aí eu fiquei bolado, né? Essa porra chegou muito próximo de acabar com a minha viagem. A minha esposa chegou para mim e falou assim, cara, olha só, por que você não paga essa porra? Sai disso, porque, cara, não tá dando. Você tá, você tá doido com isso aí, você só tá pensando nisso. E tipo assim, cara, sabe qual é o pior de tudo? Pior de tudo, não foi eu ter ficado devendo dinheiro, né? Até esse momento, até então, esse dinheiro. A minha raiva, a minha raiva veio depois que eu contatei algumas pessoas que eu conheço. Eu falei assim, cara, eu não gosto de pedir nada pra ninguém, né? Eu falei assim, cara, você pode dar uma olhada. Contatei várias pessoas, pode dar uma olhada nessa aplicação aqui que eu fiz, da XP. E aí o cara me respondeu assim, cara, olha só, eu não acredito que você fez isso, cara. Que putaria que fizeram com você. E eu vou explicar direitinho aqui o que pode acontecer contigo. eu falei, tá, beleza, cara, explica aí. Ele falou: é o seguinte, a taxa de juros hoje estava. acho que estava 11, pouco, alguma coisa assim. Se essa taxa de juros aumenta, as tuas ações caem. É mais ou menos isso que acontece. Né? A taxa de juros aumenta, as pessoas saem da bolsa para poder ir para a renda fixa, as tuas ações caem. E você vai dever cada vez mais nesse investimento, você vai ter cada vez menos garantia para você pagar. E vamos supor que aconteça uma coisa extraordinária, por exemplo. E outra coisa, essas pessoas que eu contatei, contataram outras pessoas também, inclusive pessoas que trabalham dentro da XP. E o cara falou assim, e o que pode acontecer é um cenário caótico, que porra, pode ser difícil de acontecer, mas a gente já viu acontecer tantas vezes. A B3 não é a XP, a B3 ela pode estopar você com 90% de prejuízo. Ou seja, se você tem um milhão, você ia sair da bolsa com 100 mil. Quer dizer, o dinheiro que você juntou ali a vida inteira, você ia perder. Eu falei assim, pô, cara, tem certeza? Mas os caras não me falaram nada disso. A B3 pode interferir na, na operação? Ela, o cara falou assim: pode, porque quando a B3 vê que você não tem como pagar esse prejuízo todo, eles vão estopar a operação. Aquela porra ali, filho. Eu falei assim, cara, não é possível. Não é possível, não é possível, não é possível, não é possível. Aí eu fui falar com a gerente, falei com a gerente várias vezes. Ela falou assim, cara, olha só, essa aplicação que você que fez é pra 2035. Eu falei, como assim 2035, cara? Essa porra era até outubro. Ela falou assim, não, é uma aplicação até 2035, então a taxa de juros tem até 2035 para cair. E lá no final, você vai pegar o que foi o dinheiro que. Eu, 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 eu não entendi, né? Tipo assim, você vai sair da bolsa no, o mínimo que você sai no 0 a 0, é uma porra dessa. Não, aliás, você ganha o CDI do, desse tempo todo. É porra assim. Eu falei, porra, 20, 2035, todo mundo já deve ter morrido, né, cara? Inclusive vocês não devem nem estar tá mais aí na XP, né? E isso de madrugada, eu conversando com a mulher, mandando mensagem lá à noite, acho que era de madrugada, né? Que eu mandava uma mensagem para ela, porra, puto, cara. Puto da vida E a minha esposa dormindo A gente tinha que acordar cedo para fazer os negócios E eu só pensava nessa porra Aí eu falei assim Cara, a B3 Eu perguntei pra algumas pessoas aqui A B3 pode me estopar se acontecer isso Ela Não, isso não pode eu Falei assim Porra, mas quem é que tá certo? Aí a minha esposa Me deu uma chegada Falei assim Cara, olha só Ou você sai desta merda Ou você para de falar nessa porra E de pensar nisso Aí eu falei assim Tá Vou deixar pra lá. Vi algumas soluções que eu poderia fazer para sair, tipo ir liquidando a parada, tomando prejuízo aos poucos, até que eu conseguisse sair. Né? O cara fez uma estratégia para poder sair dessa porra, mas aí eu falei, beleza, eu vou, vou deixar, vou deixar essa porra para lá. Mas o que me deixou pior de tudo, cara, foi eu me sentir enganado. Eu falei, pô, os caras chegaram até mim. Vamos falar assim, porra, cara, esse, esse cara aqui tá com essas ações aqui doida e tal. Pô, vamos, vamos ajudar esse cara que a gente ganha. O cara ganha. Aí eu pô Beleza. E o cara falou assim para mim, cara, esses caras devem ter botado uma bolada no bolso. Eu falei assim, pô, mas como assim, cara? Ele é, eles ganham para fazer essa porra. Eu falei, cara, então calma aí, eles não me falaram que, que eles estavam ganhando nada. Pra mim era a porra da XP lá que tava. Não, cara, os caras, para fazer uma operação dessa, desse tamanho, com um milhão, os caras botaram uma bolada no bolso. E isso eu fiquei puto. Isso eu fiquei puto. Falei, caralho. Porra, os caras chegaram até mim, fizeram isso. Eu, porra, eu tava quieto na minha, cara. E o cara chega para mim e fala: porra, cara, você tem isso aqui, pô, a gente tem aqui, pô, você vai ganhar. quanto, quanto por cento, cara? 95%. Aí eu comecei a ficar puto. Mas deixei pra lá, porque eu tava atrapalhando a minha viagem. Falei assim: não, beleza. Aí eu falei com a mulher: cara, quando eu voltar, a gente conversa. Quando eu voltei, eu tava devendo menos 82 mil. E eu, puto da vida, fiz uma reunião. Com a gerente e o assessor, e nessa que eu gravei, tem gravado né? as três reuniões que eu fiz com eles. Eu tenho gravado. E nessa reunião eu falei assim: Cara, mas olha só, o que me explicaram foi que a, pode, a taxa de juros pode começar a subir, porque vai já subiu, né? Subiu, não caiu, subiu nos Estados Unidos, caiu, mas aqui subiu. Eu falei assim: Me explicaram isso que pode acontecer se a B3 pode me estopar. A B3 pode me estopar? A gerente falou assim: Não, e o cara falou assim: O assessor falou assim: Pode. Eu falei, porra, então, se a parada, se os juros começarem a subir, né, ou, ou acontecer alguma porra, eu posso tomar um prejuízo desse, de sair na bolsa no prejuízo? Ele falou assim, pode, mas a tua margem é muito grande, cara, fica tranquilo. Eu, porra, cara, fica tranquilo, cara, isso aí vai, vai vai mudar, a gente ainda tá, tem dois meses de investimento só que você tá fazendo. Fica tranquilo que até em outubro aí a gente vai encerrar essa operação. Eu falei, porra. Beleza, cara. Aí. Pô, chegou lá, por menos 90 mil. Falei assim, caralho, cara, não é possível. Eu comecei a falar com eles de novo. Aí eu mandei um e-mail para XP falei assim: olha só, cara. Olha, eu quero trocar a minha gerente, porque os caras fizeram isso, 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 isso. E eu não, não confio mais nessas pessoas, cara. Não confio mais. E aí alguém lá grande da XP, porque é a filial mesmo, é a matriz. Aliás, desculpa. É a matriz da XP. Que cuida da minha parada. Não é nenhum escritóriozinho, não, é matriz. E. fiz uma reunião lá com os caras. E, cara, nessa reunião eu tava. eu tava. puto e já tinha aceitado, que eu tinha tomado a porrada. Então tava a gerente, mais dois caras, e o assessor. E nessa reunião, o que me chamou a atenção foi a postura do assessor. Porque enquanto as outras duas pessoas estavam prestando atenção diretamente em mim as três, a gerente, os outros dois caras. Ele tava ali jogado, no, com chiclete na boca, vendo lá não sei o que não sei se tava vendo meme, não sei se tava vendo os gráficos lá o Kendo, do, do ombro, cabeça ombro, do bebê, da mulher grávida, não sei o que lá, aquelas porra lá que eles inventam. E a única hora que ele abriu a boca durante a reunião foi para dizer o seguinte: Olha só, cara, então vamos fazer uma coisa, vamos encerrar essa operação aqui, porque a gente já viu que você tá descontente, né, com isso, você não tá, você não tá seguro. Eu falei assim, porra, não, calma aí. Você vem atrás de mim, você me diz que eu tenho 95% de ganhar 100 mil, porque a taxa de juros vai acontecer não sei o quê. Blá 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 blá, que o cupom não sei o quê. Vocês me enganam, né? Porque até, não tem ninguém que vá saber dessa porra, né? Até porque se soubesse que tava em consenso que você botava o teu dinheiro, não botava o meu. Então quer dizer, vocês pegam um trouxa que tá lá quieto na dele, inventam toda essa ladainha aí, né? Me dão um prejuízo de 90 mil. E agora a tua solução é eu sair da parada com 90 mil de prejuízo? Falei, cara, como é que vocês têm coragem de fazer isso? Como é que vocês dormem à noite? Porque eu juntei tudo isso, cara, sem passar ninguém pra trás. Eu não roubei, não. E não foi fácil, não. E tava todo mundo quieto. Eu falei, pô, como é que vocês têm coragem de fazer isso, cara? Como é que vocês têm coragem? Aí o outro cara lá interferiu e falou assim, cara, olha só, vamos fazer o seguinte. Existe um tempo muito grande, até 2035. A gente vai te dar um suporte melhor sobre essa tua operação. Vamos montar estratégias aqui pra ver se você quiser sair e tal. Embora eu acho que não é melhor você sair agora. Só que, tipo assim, nada disso. Foi feito Eu não recebi Não recebi mais nada Da, da aplicação da... O, o, o gerente O assessor lá Desapareceu Eu também não quero ver aquele maluco Nem pintado de ouro Na minha frente né? Que a postura dele Totalmente desrespeitosa E nem aí né? Nem aí O que tava acontecendo né? Botou o dinheiro no... Eu ainda perguntei pra ele Falei, cara, vem cá Não Cara, quanto vocês ganharam Pra fazer isso, cara? Me diz Me diz Quanto vocês ganharam para me passar para trás? E eles não falaram não falaram. Não, porque a gente não sei o quê, porque a gente não ganha... Não falaram quanto ganharam. E foi prometido que os caras iam fazer, iam cuidar, que não sei o quê, iam ver, mas... Sabe o que, que foi feito? Nada. Nada. E durante a reunião, eu falei assim, cara, sabe o que, que, o, o que, que é o pior para mim? Que eu aceitei. Eu aceitei. Eu acreditei na história que vocês me contaram e eu aceitei. Eu dei o aceite. Ah, botão você cresceu o olho. Cara, eu tava... Todas as vezes que eu caí em golpe, que eu fiz merda, né? Eu tava... Tinha alguma coisa influenciando ali, externamente. E detalhe que nunca é comigo, porque eu não preciso de porra nenhuma, cara. É sempre pensando ali, porra, mas se eu... Porra, isso, mas aquilo, mas eu ajudo umas pessoas... Porra, ó, nunca é comigo. Nunca é comigo, eu sempre me fodo, né? E... Eu até tinha sido muito grosso com a, com a gerente. Né? em várias ocasiões e é uma coisa que eu não sou eu falei com ela assim falei cara olha só você desculpa a forma que eu te tratei eu sei que eu ainda tô puto mas eu aceitei essa merda né? beleza vamos continuar essa porra aí e vamos ver o que, que vai acontecer Pouco tempo depois, a gerente falou assim: Rodrigo, tô te mudando pra uma outra gerente, porque eu tô saindo aqui numa outra oportunidade. Eu falei, caralho. Quer dizer, o cara sai da XP, o outro, aí ela sai da porra da, da gerência lá da parada, todo mundo vai embora e o meu prejuízo fica. Que agora já tá em 100 mil reais. Eu, que nunca devi um real para ninguém, eu tô devendo 100 mil reais pra XP. 100 mil reais. assim, 100 mil reais devendo pra XP. Alguém entrou em contato comigo esse tempo todo? Não. O assessor Sumiu Não sei o que aconteceu Com aquela porra daquele cara A gerente Tá saindo fora Tá indo pra uma outra porra Jogou a trolha aí Na mão de uma outra mulher Quer dizer Eu tô literalmente fudido E eu E, e, e Há pouco tempo Estourou uma porra Dos assessores da XP Fazendo essas porras Teve um cara lá Que fez o próprio pai Fazer uma aplicação na XP E o maluco se fudeu tapa, Tomou um prejuízo lá de milhões Aí eu vi o lance da Márcia Goldsmith Aquela mulher que fazia Casos de família Lá na, na televisão Tomou um prejuízo De 16 milhões Da XP E eu falei assim Cara Cara, um monte de gente fazendo vídeo, pô, os assessores da XP, os assessor... Eu falei assim, cara, olha só, eu tomei. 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 E eu vou ter que pagar essa porra. E. Ô, oh, tá, você tem dinheiro para pagar? Tem. Mas, pô, é foda você pegar um dinheiro que você ganha no ano inteiro, né? A gente fez aí a venda do Playstation 5 Pro, todo mundo. Caralho, pô, você tem que ouvir uma porrada de, de babaquice, de nego falando babaquice. De, porra, olha, é chato pra caralho. Ah Você só tá defendendo o console. Eu falei, cara, eu vou comprar essa porra. Se você não quiser comprar, não compra, cara. Caralho. Mas se você for comprar, compra na porra do link do canal para você me ajudar. É só isso, né? Aí você fica vendo, os caras falando um monte de merda. Ah, mas ele tá fazendo isso porque eu já falei essa porra em live. Ele tá fazendo essa porra porque ele tem que pagar XP. Eu, porra, olha, cara, olha. É de fuder, cara. É de fuder. Se eu quisesse enganar as pessoas, eu ia enganar alguém com a porra de um videogame. Eu vendia a porra do Tigrinho e enfiava uma, uma grana absurda no bolso, né? Fazia porra de bet aí, que eu ia enfiar dinheiro no bolso para caralho. E vocês iam adorar perder dinheiro nessa merda. E aí, eu tô fazendo esse vídeo aqui, cara. Por quê? Porque eu gostaria de externar essa situação para vocês. E agora, eu vou vender um curso para vocês que é mais uma vez o curso do Holder. Ah, Baltar, mas porra, o curso do Holder que você botou da outra vez lá era 6 mil reais, caralho. Aquele curso lá para quem tinha dinheiro, para quem queria investir no exterior. Esse curso dele aqui é o, ele reformulou agora é o zero a Holder. E é você que não tem nada, quer aprender a investir em ações, quer aprender o que é o buy and hold. Cara, por que que você gosta tanto assim do Holder? Dos dois caras que eu sigo é o Holder e o Charles. Só. Todos os outros que eu vejo, eu não acredito, não confio. Já tentei conversar e, e também foram coisas estranhíssimas. E na época, né, eu falei com o Holder. Eu falei, pô, Roda, mas esse curso aí é só pra galera mais top. A minha galera, ela, é os caras querem começar a investir, né? E ele falou assim, não, vou reformular o De Zera Holder pra você passar pro teu pessoal. Né? E a gente vai divulgar esse curso aqui nesse vídeo. E todos os vídeos vão ter o link ali do curso De Zera Holder. Botar, mas por quê? O, o hold ele saiu lá do Baster também, né? Ele era moderador lá da Baster.com. Na época que eu comecei a investir, começou a investir na mesma época que eu, segue a mesma filosofia que eu. A diferença é que o cara é organizado para caralho, que o cara sabe pra caralho e que o cara tem dinheiro para caralho. A diferença é essa. Né? E fazendo esse curso você tem acesso a ele né? e a, a galera que trabalha com ele para que você não faça merda como eu fiz. E quando eu conversei com as pessoas sobre esse investimento e uma delas foi ele, ele falou assim: Cara, por que, que tu não falou comigo antes, cara? Eu falei assim: Porra, cara, eu não queria, eu não queria atrapalhar, porra. eu não queria encher o saco. E ele falou também, né? Ele falou assim: cara, olha só. Nunca faça absolutamente nada com nenhum assessor. Porque esses caras só querem ganhar a comissão. E eu falei assim: meu caro holder, eu sei, cara. Ele falou assim, então, o que, que você fez? Porque eu achei que o cara era meu amigo, cara. Que o cara jogava videogame, o cara falou das ações da NVIDIA. O cara falou assim, pô, eu nunca vi ninguém com ganho tão alto em NVIDIA quanto você aqui, cara. Você é da área de tecnologia. Eu falei, sou, pô, eu conheço. Fiz um vídeo em 2019. Quem investiu em NVIDIA naquela época? 2 mil por cento. 2 mil, 3 mil, foi o que a NVIDIA subiu de 2019 para cá. Você pode pegar aí e ver, eu fiz esse vídeo aqui no canal. Quem investiu? Pouquíssimas pessoas. Eu não sou um investidor, eu sou um cara que invisto dinheiro ali, eu não sou um profissional nisso. eu então, tem muita coisa que eu não sei, né? Muita coisa que eu aprendi dando cabeçada, dando murro em ponta de faca, perdendo dinheiro, porque eu já perdi muito dinheiro. Um vídeo aí no canal um antigo também, como eu perdi 50 mil em cielo. Né, porque eu não acompanhei o mercado como deveria ter acompanhado Então o curso do holder é para você começar Começar a entender ações Começar a montar a sua carteira É o básico né? E ali você vai aprender que a única coisa que vai te enriquecer na vida É você trabalhar, você poupar, você investir você gastar menos do que você ganha É basicamente isso E você pode encontrar isso no canal dele O canal dele tem uma cacetada de vídeos Só que ali no curso dele você tem o suporte dele você tem suporte na né, galera. Baltaia é barato? Eu também não acho que seja barato. Ah, acho que tá 2 mil porrada aí né o link vai estar tá aí na, na descrição só um negócio em relação ao curso cara a gente vai disponibilizar dois links para vocês o primeiro é para você entender sobre o curso né onde tem todas as informações do curso e o segundo é para você fazer a inscrição aqui pelo meu link entendeu então você fazendo essa inscrição por esse link aqui eu vou ganhar uma comissão então você me ajuda se você não quiser me dar essa comissão e quiser ainda assim comprar o curso do holder basta você comprar pela página que tem as informações do curso Beleza? Eu tinha esquecido de passar isso aí, o diretor vai fazer esse disclaimer aí. Para você que quer começar, cara, se você não tem paciência para ver tudo sozinho, compra o curso. Se você tem paciência, e quer estudar, faça por conta própria. A única coisa que eu digo pra vocês é não deixe de fazer. Não deixe de investir dinheiro. É a regra de Pareto, né? 80% do sucesso de tudo que você tem na vida, de tudo que você faz, vem dos 20% de esforço que você aplica. Então, eu cheguei onde eu cheguei pra tomar golpe da XP como? Pegando um dinheirinho ali que eu tinha e investindo no mês. Pô, Baltamar, você não chegou aí por conta disso, por causa do YouTube. Não. Cara, quando eu comecei o YouTube, eu já tava tranquilo de grana há muito tempo. Foi 2017. Eu falei, não, posso largar tudo aqui e ficar só com o canal. Graças a Deus o canal deu certo também, né? Mas eu já era tranquilo. O Holder lá tem. O Holder que tem 30 anos, sei lá. Cara, olha só, eu sei que eles não podem ficar fazendo indicação de investimento e tal. Mas muitas coisas, muitas empresas, principalmente as dos Estados Unidos, né? Que eu passei a investir lá, eu peguei lá com, com um holder, no curso dele. Ele falou assim: ó, vamos estudar essa empresa aqui. Eu, porra, porra, isso aí é interessante, hein, cara. E o que eu tenho de rentabilidade lá nos Estados Unidos? Ó, a bolsa aqui ficou pequena. No Brasil. Então, tipo assim, cara, todas as vezes que eu segui a filosofia do Baster e o holder que veio lá do Baster, eu fiquei tranquilo, ganhei dinheiro, botei minha cabeça no travesseiro, tranquilo. Todas as vezes que eu segui youtuber filho da puta, canalha e vagabundo, eu me fudi. Lembra na época de Maga, Magalu, eu relutei muito em botar dinheiro naquilo ali. Via, Bra, via Brasil, via varejo, todo mundo, porra, é hora de via varejo, via... Aí é o. É aquele medo que você tem de não. De não. de ficar de fora. De, de não participar da parada. Porra, botei dinheiro lá via varejo. Sabe quanto de prejuízo? 90%. 95% de prejuízo. Magalu, 90% de prejuízo. Na época que eu ficava porra de fundo imobiliário, olha o olha, olha, olha que aconteceu. Eu falei assim, pô, Roderick, me dá uns fundo aí, cara, é, que tu tem. Aí ele, pô, mas falei, não não, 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 cara, me dá essas porra aí logo, porque eu não tenho, não tenho tempo, cara. Me dá os que tu investe aí, cara. Ele falou assim, cara, compra esse, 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 esse. Lá em 2019. Só que o que aconteceu? Foi quando. Acho que foi 2019, 2020, acho que foi 2020, né? Quando veio o Covid, os fundos começaram a cair. Eu comprei na alta, os fundos caíram pra caralho. E era HGLG, HGRE, KNRI. Esses, esses fundos aí, né? Eu vi tudo caindo. Aí depois eu falei, porra, cara, vamos lá, Acho tá na hora de fazer merda de novo. Qual desses fundos aqui eu posso trocar por um outro fundo que seja bom? E eu vou. fazer ali meu preço médio. Só merda! Só merda. Todas as vezes que eu saio da parada, eu tô merda. Então, eu troquei o, o HGRE, que era um dos fundos que o Roder falava que era o melhor de todos. Era um dos melhores, né? Eu. Troquei pelo Hackett11. Porque eu ouvi um cara falando no YouTube. Não, falando do fundo, que não sei o que. Falei, pô, beleza, né? Então, como já tava ali, as coisas tinham caído muito na época, já tava prejuízo no HRE, no HGRE, fui lá e troquei pelo Hackett e tomei mais 50% de prejuízo no Hackett. E o que aconteceu com o HGLG? que eu continuei, HGLG, KNRI, HGRE. O que aconteceu? para o alto e avante de novo. E isso com tantas e tantas outras empresas, né, que eu me meti a investir por indicação, por coisa que você tá vendo no YouTube por... e sempre me fodi, sempre me fudi. O curso do Holder, o Zero Holder eu fiz quando lá em 2019 ou 2000, acho que foi 2019, que a gente fez uma live aqui no canal. Foi uma das lives mais legais e cara, que você tem que assistir, né, a live que eu fiz com o Holder onde ele explica ali como é que ele começou e tal. E o canal do Rodo hoje em dia tem quase 400 mil pessoas ou mais. E eu já falo do canal dele desde que tinha acho que 30 mil inscritos. Uma porra assim, né? Em live eu falei, galera, porra, galera, achei um canal de um cara aqui, pô, o maluco é pica, cara. O maluco veio lá da Basta.com e tal. Desde então, cara foi, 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 foi indo, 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 indo e riu. E é um cara que eu confio, né? É, é aquela porra que eu falo, pô, é difícil aparecer uma coisa que eu possa vender aqui sem saber que eu tô empurrando trolha pros outros. É caro, é caro, mas é bom. Você pode comprar, porra. Do curso que você vai aprender a investir em ações, vai entender como o mercado funciona. Depois daquilo ali, você pode usar os mesmos ensinamentos para poder investir lá nos Estados Unidos. Você não precisa comprar lá o. Porque o mercado tem algumas coisas diferentes, você não precisa comprar o dólar-mestre dele, né? E é uma boa. Eu, eu tenho os dois, é que ele me deu os dois e fiz os dois. É caro pra caralho? É caro pra caralho. Mas para você que tá começando, talvez vale a pena. Veja se vale a pena. E cara, qual o ensinamento depois de uma hora de vídeo? que eu quero que vocês tirem de estudo. Primeiro, não faça nada com assessores, jamais. Só você vai cuidar do seu dinheiro, ninguém vai fazer melhor do que você para você sem ganhar nada. Então você tem que estudar e cuidar do teu dinheiro porque o governo também não vai te dar absolutamente nada, ele vai te tirar. E a única coisa que a gente pode esperar do governo é tipo um governo que te tire um pouco menos. Como foi o governo do Bolsonaro. Tchau, ah, tirou menos. Tirou? Tirou pra caralho, mas tirou menos. E você tem que correr atrás. É, tem que caminhar com as suas próprias pernas para que você chegue numa situação de conforto. Que quando alguém te passa pra trás você tomar um golpe de 4 mil, como eu tomei aquela vez lá, porque eu queria resolver tudo do casamento assim, né? E os astros se alinharam para que eu tomasse um golpe daquele lá. Eu expliquei no vídeo e foi uma coisa bizarra, bizarra. É, parece que. Tudo se alinhou ali para que eu caísse naquele golpe. E, e também pra quando você tome um golpe assim de, de 100 mil reais, você não sinta vontade de acabar com tudo, né? Porque 100 mil reais, cara, é um prejuízo muito grande. Muito grande. Eu nunca devi um real para ninguém. E agora eu devo 100 mil reais pra XP. E por favor, galera, olha só. Eu peço que vocês não fiquem falando besteira na porra dos comentários. Há quanto tempo que eu falo para vocês em live? Pô, eu falei assim, cara, um curso que eu venderia era do Roda. Alguma coisa que eu venderia lá era do Charlão Economista Sincero. Ah, tem mais algum? Não. Ah, mas eu falo não. Não conheço, não quero saber e tem raiva de quem, de quem conhece. Eu sigo esses dois e confio nos caras. Os caras, porra, sempre me deram atenção, sempre me deram sempre me deram atenção, né? O, o Charles, ele acho que não vende nada mas eu também venderia. Eu colocaria aqui os dois. Ah, você quer comprar o do Holder? Eu compro do Holder. Você quer comprar o do Charles? Compro do Charles. Eu tenho certeza que você não está sendo enganado, né? Você tem o suporte Esporte, ah, a Balta, mas é caro, pode achar tudo de graça. Você pode fazer tudo de graça na vida, tem tudo de graça na internet. Ah, tem tudo, mas você está pagando pelo serviço de alguém e essa pessoa cobra pelo serviço dela o quanto ela acha que vale. Né? Preço é aquilo que você paga e né? valor é aquilo que você leva. E essas coisas têm valor, porque seguindo as mesmas filosofias de ambos, hoje eu posso tomar um golpe de 100 mil reais. Né? E fico triste? Fico triste pra caralho, pra caralho. Mas porque mais uma vez eu fui feito de otário. Fui ganancioso? Fui. Mas eu achei que as pessoas estavam fazendo aquilo ali para me ajudar. Eu achei isso. Então é isso, galera. Uma hora de vídeo, de desabafo. Vou pedir pro diretor cortar aí para ficar melhor. Né? E é isso. Deixa aí nos comentários. O que, que vocês acham? Mais uma pessoa dando depoimento aqui contra a XP. Eu ainda tô vendo o que, que eu vou fazer em relação a essa porra. Mas eu quero quitar essa dívida com a XP. E eu nunca mais quero ouvir falar em XP na minha vida. Ah, bota por que a plataforma é ruim? Por que isso aqui é ruim? Não. Por causa das pessoas que fizeram o que fizeram comigo. Só por causa disso. É nóis, tamo junto. Um grande abraço. E até a próxima. Fui.